Sul. E aí galera, estamos entrando agora em território olímpico. Vou passar aí para vocês aí as imagens. Valeu. E aí galera, já estamos aqui no Parque Olímpico, ó. Dá uma sacada aí, ó. Tá lotado. Tá lotado aqui, como vocês podem ver, ó. Dá um alô aí, Rodrigo. Louco demais, galera. Aqui, vem, me acompanha.